Evitar as mortes no trânsito é um grande desafio. Perdeu os travões, tentou acionar e o travão apenas não estava a dar certo. Um problema que exige esforço tanto por parte da polícia quanto dos bombeiros. Sábado, dia 15 de fevereiro. A nossa equipa estava de plantão no quartel principal dos bombeiros de Luanda. De repente, ao meio da tarde, veio o alerta. Avenida de Olinda Rodrigues, confirma copo. Mais um acidente numa estrada da capital do país. Partimos nesta ambulância para acompanhar o resgate às vítimas. Três equipas dos bombeiros foram acionadas e em poucos minutos chegaram ao local. Este autocarro vinha a cerca de 80 km por hora quando o condutor perdeu o controle do veículo. Para evitar uma colisão ainda mais grave, ele desviou o veículo em direção ao poste. O pessoal ficou ali a gritar tanto, mas eu mantei a porta fechada, enquanto que eles podiam se atirar. Se eu abrir a porta, podiam se atirar. O condutor ficou preso na viatura. Mais de 20 passageiros ficaram feridos. Quem vai acompanhar? O final de semana tem sido mais crítico. Os índices sobem de sexta a domingo. Há uma série de fatores que concorrem para que os números sejam assim tão acentuados nesse período. Nos últimos 10 anos, foram registados mais de 130 mil acidentes nas estradas de Angola. O número é 3 vezes maior do que o registado entre 1993 e 2002. Os especialistas dizem que as principais causas desse grande aumento são o excesso de velocidade e o consumo de álcool por parte dos condutores. Outro problema é que ainda existem automobilistas que não têm a formação adequada, nem mesmo carta de condução. Este cenário é um retrato do caos, retrato também do trânsito de Luanda. Aqui estão mais de 7 mil veículos, alguns resultados de acidentes, outros apreendidos pela polícia. Na maioria, motorizadas que estavam a circular sem documentação. Essas imagens revelam como é importante fiscalizar se os condutores estão aptos a conduzir. A nossa equipa acompanhou uma operação da polícia na ilha de Luanda. Este motorista estava sem carta de condução. Precisava de fazer alguns trabalhos. Como estava à espera da carta de condução, não podia fazer sem a carta. Então, aconteceu o que está previsto na lei. O carro foi apreendido e ele detido. Mas o principal objetivo da operação policial era combater o consumo de bebidas alcoólicas. O nosso código de estrada permite até 0,6 decigrama de álcool por litro de sangue. Isso quer dizer que, se o automobilista beber apenas uma garrafa de cerveja, ele já pode ser preso. Flagramos vários casos em que o condutor excedeu esse limite. Este estava com nível alcoólico 6 vezes acima do permitido. O senhor está com uma taxa de álcool de 3,7 gramas de álcool por litro de sangue. Muitos condutores simplesmente ignoram a presença da polícia. E outros tantos fugiram da fiscalização. Muitos já perceberam-se da nossa presença aqui e a esta altura devem estar a descansar nas suas viaturas, sob pena de serem atuados aqui e estarem à margem da lei.
Só nesta operação, 4 condutores foram detidos e 11 viaturas foram apreendidas. É importante lembrar que a cada dia, 12 angolanos morrem nas estradas do país. Para reduzir esse número, é necessário somar esforços. É preocupante, eu sou jovem, sou ser humano. Não importa ser um antequerido teu, mas o importante é o foco da mortalidade que existe em Angola atualmente. De um lado, as autoridades precisam fiscalizar e oferecer condições nas estradas. De outro, cada condutor deve portar-se com prudência e responsabilidade no trânsito.